Apoio Loja G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de postos Sete Mares, tudo o que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Alea, casa com seus sonhos. Vitrobox, para quem leva qualidade a sério. Povo de Três Lagoas, sejam bem-vindos ao programa da família Três Lagoense, ao vivo pela TVC HD canal 13.1. Mas é claro, a live rolando nas plataformas digitais e sim, também estamos sendo exibido no portal RCN67. Comigo, na apresentação, ela, Dona Mari Verdã. Bom dia. Muito bom dia, Israel Espíndola. Bom dia para nossa audiência. TVC Agora desta quarta-feira, 7 de agosto de 2024. Olha só. Vamos aos destaques do programa de hoje. Presta atenção. Presta. Você que gosta de aventura e ciclismo. Opa! Que tá chegando aí, Israel, uma prova de ciclismo que vai explorar novas trilhas aqui em Três Lagoas. Aí sim, Dona Mari Verdã. Vamos falar também do setor policial. Homem foi encontrado morto lá no bairro JK. Polícia Civil esclarece o homicídio e a Polícia Militar realiza a campanha de prevenção a furtos e roubos. Principalmente nesses dias que antecede o Dia dos Pais, o FAIMIRI já está caindo na conta de muita gente e, claro, as pessoas vão para o centro, para as lojas, comprar aí o presente dos seus pais. Então, cuidado. Exato. E olha, nós vamos falar também de eleições 2024, porque a Justiça Eleitoral começa a analisar o registro de candidaturas. Que coisa, hein? Agora vamos com os destaques da nossa equipe de reportagem. Olá, bom dia para você que está acompanhando o TVC Agora. Sindicato Rural aqui de Três Lagoas está com vagas abertas para o curso de floricultura e cultivo de orquídeas. Em instantes, você confere mais informações sobre este assunto. Olá para você que acompanha o TVC Agora. Daqui a pouquinho eu trago uma reportagem sobre a possibilidade da construção de uma passarela sobre a BR-158 próximo ao shopping. Daqui a pouquinho todos os detalhes. facebook.com/jpnewsms e facebook.com/culturatvc. Por lá você já sabe, né? Você que nos acompanha de segunda a sexta-feira aqui, já sabe que basta curtir, comentar e compartilhar à vontade. Contar aí pra gente de onde você está nos acompanhando, interagir aqui com as nossas informações, enfim, mandar beijos e abraços. Fique à vontade para interagir conosco. Muito bem. E no WhatsApp, 67992344539, você tem a oportunidade de conversar conosco por mensagem de texto e também mandando a sua foto. Áudio não tem como. Áudio não ligar dá. Ligar também, não esquece. Não ninguém dá vai também. Tá tocando lá, tá vibrando, mas não vamos atender. Então, mande a sua mensagem para Mari, mande a sua mensagem para mim, mande a sua mensagem para o Natanzeira, que está ali também, e nós vamos te responder aí. Mande a foto da família reunida, mande a foto do aniversariante do dia, do mozão, da mozona, do papai, enfim. Ó, esse WhatsApp é para você ficar à vontade mesmo. Sabe o que eu ia te falar? Nós fizemos vários sorteios aqui de ingresso pro Kid Play Center Park. Se você foi um dos ganhadores e já foi, já levou a criançada aí para se divertir, manda foto pra gente também. Já na Central de Prêmios, 67-3509-7500, você concorre a prêmios. E por falar em parque, repete o nome, por favor. Kid Play Center Park. Quando nós anunciamos que vamos sortear 5 ingressos, é apenas para o grupo VIP.
Exato. Você tem que mandar a palavra VIP para este número aqui, que você vai ser direcionado para um grupo VIP. Lá não tem essa de bom dia, boa tarde, boa noite. Mas, em compensação, tem prêmios à vontade, inclusive 5 ingressos, que daqui a pouco a gente vai falar. Então, esse sorteio acontece no WhatsApp, tá bom? Isso, isso. Ó, 3509-7500. Então, mande a palavra VIP para você concorrer a ingressos do Kid Play Center Park. Mande as palavras-chave. Dos pais é? Pai. Dos pais é? Pai. Viu? Coisa assim. Só mandar a palavra pai. Só mandar a palavra pai. Olha aí, você pode concorrer a prêmios pro seu paizão. Comprando nas lojas participantes, você ainda concorre a outros prêmios que já já nós vamos detalhar para você. Eu queria que tivesse cheiro, porque eu ia emitir, eu ia expelir para vocês aqui o cheiro de um churrasco bem feitinho, com aquela carne. Olha o horário aí, 11 horas e 8 minutos e ó... Você sabe que tem gente que tá comendo um churrasco, né? Nós temos aí vários restaurantes que assistem a nossa programação, que estão inclusive Boa. Nos assistindo. E Boa. Tá lá, ó, só casqueirando aquele cupim. Casqueirando cupim. Entendeu? A vida do rico é diferente. Cortando aquela maminha. Olha, é maminha. Fatiando aquela picanha que parece uma... Eu sempre digo isso pra você, minha filha. A vida do rico é diferente. Porque o rico, ele tem que mostrar. Já o pobre, ele tem que ver. Ou seja, um nasceu para o outro. E assim se vive. 3509-7500 para você participar dessa promoção, pai. Aqui Exato. Tem prêmios. Comprando na loja também tem mais prêmios ainda. Então, aumente as suas chances e, ó, boa sorte. Isso mesmo, boa sorte. E para você que está almoçando com tudo isso aí que a gente falou, um bom almoço para você. Para você que está jantando também, está na reprise, povo da reprise, um ótimo jantar para você. Vamos? Vamos. TVC Agora está no ar. Qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Rede de Postos Sete Mares. Casas Aleia. Morena Mulher. Instituto Visão Solidária. Casa das Cores. Cicobi Metalcred. Leituga Saúde. Loteamento AT. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Viva Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com 2 quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC Agora. Viva Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas. A Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040.
Dia dos Pais, Loja G. Aqui você encontra presentes perfeitos com os melhores preços. Cortador de cabelo e aparador de barba Eugene, só R$ 69,99. Parafusadeira e furadeira maleta de R$ 269,99 por R$ 189,99. Caixa de som amplificada Bluetooth de R$ 299,99 por R$ 249,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Dia dos Pais é nas Lojas G. Atenção! Agosto é o mês dos pais. Seu melhor amigo no Instituto Visão Solidária. Comprou, ganhou! Isso mesmo! Comprando seu óculos de grau, você pode escolher um óculos solar ou descontos nas armações. São mais de 2 mil modelos de armação a preço único de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato, 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica! Com tecnologias inovadoras e contando sempre com um rigoroso controle de qualidade da produção de seus produtos, a Lages Premix está há mais de 40 anos no mercado de pré-moldados de concreto. E agora conta com toda a linha de blocos estruturais, canaletas e pisos pavers de concreto, apresentando resistência comprovada, alta produção e capacidade de atendimento de grandes obras industriais, comerciais e residenciais. Solicite seu orçamento. Lages Premix, Avenida Filinto Miller, 2309, fone 3521-3785. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Vem aí mais um Café com Negócios, o maior evento de empreendedorismo e networking da região de Três Lagoas. Dia 16 de agosto, às 7 da manhã, no Papilão Buffet no centro. Márcio Viegas conduz um bate-papo leve e descontraído com Alessandro Peralta sobre tecnologia e inteligência artificial nos negócios e com Jorge Abucater sobre turismo, hotelaria e empreendedorismo. Ingressos à venda na Influx Idiomas. Bora compartilhar experiências e fortalecer parcerias. Vagas limitadas. Apoio Ener 3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Promoção Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Agora tá na hora. Tá na hora da previsão do tempo. Nesta quarta-feira, Três Lagoas registrou temperatura mínima de 19 graus e a máxima pode chegar aos 33 graus. Já vamos abrir aqui a janela do TVC agora para saber como que está o tempo lá fora. Olha só, imagens, meu diretor, do Ricardo, né? Nosso repórter Ricardo Vinícius, trazendo imagens aí do BemTV pra gente, né? Olha, aqui em Três Lagoas, gente, depois que viramos pro mês de agosto, todo mundo sabe que o vento não para, né? Muita poeira aqui na nossa cidade, inclusive, né, de manhã e no final da tarde, que esse vento aumenta. Então, para quem está olhando aí, né, a nossa janela, a nossa cidade que está aqui com essas imagens do Ricardo Vinícius, tempo aberto, tempo seco, né? A gente tá aí com esse período de queimadas que a gente sempre vem falando aqui para vocês, mas tudo isso pode mudar a partir deste final de semana. Amanhã, quinta-feira, né, último dia de calor dessa semana, porque na sexta a previsão é de queda de temperatura com mínima aqui para Três Lagoas de 11 graus. É, tem até uma possibilidade de chuva pra gente. Então amanhã traremos mais informações se pode chover mesmo na nossa cidade. Nem seja um chuvisqueirinho, já vai, né, ajudar a amenizar essa poeira e principalmente as queimadas aqui da região. Vamos saber como que fica o tempo, né, a temperatura amanhã aqui em Três Lagoas e nas demais cidades da região leste. Olha só, sol já acompanhado de nuvem, porque tem previsão de frio chegando. Amanhã a mínima de 19, máxima de 32. Brasilândia, por lá também, ó, mínima de 20, máxima de 30 graus. A amplitude aqui tá um pouco menor do que Três Lagoas, né? A Água Clara, mínima de 18 graus e máxima de 31. Em Aparecida do Taboado,
Vamos saber, olha, mínima de 20 e máxima de 34 graus. Amanhã ainda um pouco calor em Aparecida. Paranaíba também, mínima de 18 e máxima de 35. E Inocência, mínima de 19 e máxima de 34 graus. Como vocês podem perceber aqui, antigamente é só o solzinho, né? Porque o nosso céu estava mesmo céu limpo, sem nuvem, apenas tempo seco e ensolarado. Amanhã as nuvens já começam a chegar, porque tem frente fria chegando para Três Lagoas e Mato Grosso do Sul. Israel Espíndola. Muito bem, dona Mari Verdan, vamos agora falar aí das convenções, já que estamos, né, no período eleitoral. Agora, a Justiça Eleitoral começa a analisar o registro das candidaturas. Em Mato Grosso do Sul, até agora, já houve o registro de 760 candidaturas para vereador, 30 para prefeito e 30 para vice. Acompanhe a reportagem. Após o período de realização das convenções partidárias, evento em que são escolhidos nomes das pessoas que concorrerão aos cargos de prefeito, vice-prefeito e vereador, agora a Justiça Eleitoral começa a analisar os pedidos de registro de candidatura, que devem ser apresentados à Justiça Eleitoral até o dia 15 de agosto, como destaca a chefe da 51ª Zona Eleitoral de Três Lagoas, Juliane Guimarães. O partido ele deve entregar para a Justiça Eleitoral o pedido de registro da candidatura daquelas pessoas que foram escolhidas durante a convenção como pré-candidatos. E aí os partidos têm o prazo até o dia 15 de agosto para fazer esse pedido de registro de candidatura no cartório eleitoral. Em Três Lagoas, até agora, apenas dois partidos políticos, o PSTU e o União Brasil, registraram os pedidos de acordo com o site de divulga Candi. A partir de agora, de acordo com a chefe da 51ª Zona Eleitoral, o trabalho passa a ser intenso no cartório. Muito mesmo, porque cada candidato enseja um processo onde nós verificamos ali todos os requisitos para o registro de candidatura, a avaliação de todos os documentos apresentados. Então, temos um prazo para julgar todos esses processos, é um prazo muito curto. Então, é um trabalho bastante intenso aqui no cartório eleitoral, aí, até julgar todos esses processos. Vai até quando? O julgamento até dia 16 de setembro. Juliana explica que mesmo após o registro das candidaturas, elas podem sofrer impugnações. A gente recebe o pedido de registro, é feita a publicação do edital. A partir desta publicação, começa a correr o prazo para impugnação ao registro de candidatos. Em Três Lagoas, mais de 86 mil eleitores estão aptos a votar nas eleições deste ano, quando os eleitores vão eleger prefeito, vice e vereadores. E para votar, é muito simples. No dia da eleição, ele deve comparecer à sua sessão eleitoral, munido ali de um documento com foto ou e-título, né? Basta baixar o aplicativo e ter acesso aí à sua sessão eleitoral. Cuidar da sua autoestima e enfatizar a beleza, você já sabe, né? Não é luxo não, gente, é necessidade. E claro que o nosso corpo também merece todo cuidado. E ó, Salão Morena Mulher traz o combo de estética corporal com esfoliação, hidratação e massagem relaxante por apenas R$ 130,00. Salão Morena Mulher, sempre com promoções e preços que cabem aqui, ó, no seu bolso, exatamente, para deixar você ainda mais linda e agora também relaxada. Ó, corre lá no Instagram, @morenamulher3l, ou baixe o aplicativo Morena Mulher e fique por dentro das promoções especiais que a Morena Mulher, né, ela tem aquela beleza que você gosta, que cabe no seu bolso e está localizado aqui no Shopping Três Lagoas. Corre lá ou se não, baixe o aplicativo e fique aí a par de todas as informações. Israel Espíndola. Obrigado, Mari. Você que tem plantas em casa e gosta de aprender sobre como cultivar essas espécies, pode ter a oportunidade de se especializar e ganhar um certificado. O Sindicato Rural está promovendo um curso que ensina tudo isso e mais um pouco. O repórter Emerson William tem mais informações.
O Sindicato Rural de Três Lagoas está com vagas abertas para o curso de floricultura e cultivo de orquídeas. E sobre este assunto, eu vou conversar com a Ana Laura, que é assessora aqui do sindicato. Ana Laura, para começar, são quantas vagas e para qual público é destinado esse curso? Oi, Emerson, tudo bem? São 10 vagas destinadas a todo o público três-lagoense que tiver interesse de estar participando aqui com a gente. E como que faz a inscrição, quando que vai ocorrer e que horário também? O curso ele vai ocorrer nos dias 12 e 13 de agosto agora, das 7 horas da manhã até as 5 horas da tarde. E aí tem a pausa de 2 horas para o almoço, das 11 às 1. Para você se inscrever, para todo mundo que tiver interesse em se inscrever, é só entrar em contato no nosso WhatsApp, 67981218900. Vale ressaltar que esses cursos eles são gratuitos, né, Ana Laura? Então, quem tiver interesse aí pode aprender e de forma gratuita. 100% gratuitos, oferecidos pelo Senar, do MS, né, que a gente tem aqui a parceria por sermos do sindicato. E também tem geração de certificado. Então, terminou o curso, você sai daqui certificado de que você consegue fazer aí o manejo da orquídea. Que beleza. E esses cursos, eles ocorrem todos aqui no sindicato que fica no Parque de Exposições? Todos aqui no sindicato, no Parque de Exposições, que fica na Avenida Ranulfo. O que as pessoas elas vão aprender aí durante esses 2 dias? Todo um manejo de como você cuidar da sua orquídea, desde a plantação até como você ter aí uma longevidade, né, com essa planta que é tão delicada. E o Senar, o Sindicato Rural, aliás, ele oferece diversos cursos, né, todos os meses. Agora mesmo a gente está tendo aqui o curso de como fazer pães, né, vai ter esse curso da floricultura e já tem outros cursos programados para o mês que vem. Eu gostaria que você desse uma palhinha para a gente, quais são? Isso, nós vamos ter aí em setembro cursos de oratória, vamos ter também curso de NR 31.7. Então nós temos aí diversos cursos para vários públicos diferentes que têm interesse de vir se especializar aqui com a gente. Ana Laura, muito obrigada pelas informações. Então, olha só, para você que quer aprender sobre floricultura e como cultivar orquídeas, as inscrições já estão abertas, você pode conferir no nosso portal. E também sobre esses outros cursos que já estão aí com datas marcadas e vão ocorrer no próximo mês, você também pode conferir no nosso portal uma oportunidade única. Entra lá, rcn67.com.br. Eu volto com vocês aos estúdios. Olha, de repente esse curso pode até virar se tornar uma renda para você. E o Sindicato Rural aqui de Três Lagoas tem, olha, outras oportunidades de curso. Então, acesse aí o RCN67 e fique por dentro do que está acontecendo. Mari Verdão. More em um dos bairros com maior desenvolvimento em Três Lagoas. Garanta o seu lote a partir de 360 metros quadrados. Pronto, né, para você construir lá no loteamento OT. Seja para você morar ou investir, aproveite as parcelas que estão a partir de R$ 499,00 em um bairro localizado a apenas 5 minutos do centro e próximo de comércios, serviços e de tudo que você e a sua família precisa. O loteamento OT oferece lotes a partir de 360 metros quadrados prontos para construir com parcelas a partir de R$ 499,00. Visite o estande que está localizado no supermercado Tomé 2 ou chame a equipe para mais informações através do WhatsApp 1733112901. É o loteamento OT e a Vive Empreendimentos construindo histórias e transformando vidas. Israel Espíndola. Muito bem, agora vamos dar um pulo até Campo Grande, nos estúdios da CBN, com o repórter Gerson Vassoff. Bom dia, Gerson. Vamos falar aí de eleições, é isso mesmo? Isso, bom dia para você, Zé. Bom dia para todas aí em Três Lagoas também. Nós estamos aí hoje, né, dia 7 de agosto, nós estamos a 2 meses das eleições. Então, já a gente vai ter que fazer a nossa escolha, qual político nós vamos escolher, né? Então, é bom também estar antenado. Vou falar um pouquinho sobre os colégios eleitorais aqui de Mato Grosso do Sul, entre eles também vou citar Três Lagoas, tá? A gente fez uma matéria, eu produzi uma matéria sobre isso nesta semana, e vou levar essas informações para vocês, para a gente entender aí como é que está o perfil do eleitorado agora em 2024, tá? Então, dados com registro feitos pelo TRE, que é o Tribunal Regional Eleitoral aqui do Estado, mostram que Mato Grosso do Sul possui um total de 2.032.593
eleitores. E a maioria desses 2 milhões e meio de eleitores são mulheres. 52% dos eleitores são mulheres aqui em Mato Grosso do Sul. Tá? Ainda falando sobre essas estatísticas eleitorais do Estado, grande parte dos cidadãos aptos a votar possuem, então, fundamental incompleto. Agora falando sobre a maioria dos eleitores, então a maioria possui ensino fundamental incompleto e ensino médio completo, somando cerca de 48% de todo eleitorado aqui de Mato Grosso do Sul. A faixa etária também, ela está bem ampla aqui em Mato Grosso do Sul, tá? Nós temos aí bem divididos por faixa etária aqui no estado, de 25 a 69 anos são os maiores eleitores aqui de Mato Grosso do Sul, somando aí mais de 1,5 milhão de eleitores aqui no estado. Agora falando sobre cada município, aqui em Campo Grande, que é o maior colégio eleitoral, possui um total de 646.216 eleitores, então aí quase 650 mil eleitores aqui em Campo Grande, tá? Representando aí 31% do total de eleitores de Mato Grosso do Sul estão aqui na capital. E a distribuição por faixa etária é praticamente a mesma do estado, aqui também a maioria também aqui são de mulheres, 54% são mulheres aqui também, então por sexualidade também está dividido como no estado. E aqui na capital é percebido um grau de escolaridade dos eleitores. Então, se no estado a maioria tem ensino fundamental incompleto e ensino médio completo, aqui em Campo Grande, o grau de escolaridade do eleitorado, a segunda maior parte das pessoas é composta por ensino médio completo e ensino superior completo. Essa é a maior parte do eleitorado aqui de Campo Grande, que soma aí um total de 48% do total dos eleitores de Campo Grande. E a faixa etária também bem ampla, de 25 a 69 anos estão a maioria dos eleitores. Bom, Dourados segue aí como o segundo maior colégio eleitoral aqui de Mato Grosso do Sul, que conta com 163 mil eleitores, e aí vem Três Lagoas, o terceiro maior colégio eleitoral do estado, com 87 mil eleitores. Eu aproveitei para no site do TRE pegar também mais umas informações sobre Três Lagoas para levar para vocês. Então, 87 mil eleitores, terceiro maior colégio do estado, e aí cerca de 46 mil são mulheres. Então, a maioria dos eleitores em Três Lagoas também são mulheres, são 46 mil mulheres e 41 mil homens, tá? E também aí ensino fundamental incompleto e ensino médio completo, e de 25 a 44 anos são os maiores eleitores, com 33 mil pessoas, tá? E aí vem na sequência, então, dos municípios com maior colégio eleitoral, Ponta Porã e depois Corumbá, com 69 e 67 mil eleitores, respectivamente. Nessa matéria também, Zé, eu aproveitei para falar com um especialista, né? Porque com as eleições se aproximando, está chegando também a época das propagandas eleitorais. Está chegando, ainda não chegou. Tá? Então, entre os dias 20 e 5 de agosto, foram realizadas as convenções partidárias, onde os partidos escolheram seus candidatos, tá? Os seus pré-candidatos, na verdade, e o registro da candidatura desses pré-candidatos, ela pode ser feita até o dia 15 de agosto. Então, até o dia 15 de agosto, todos são pré-candidatos e pré-candidatos não podem pedir voto. A partir do dia 16, então, começa a época de propaganda eleitoral e os pré-candidatos se tornam candidatos. E aí podem pedir voto, podem fazer as suas propagandas e aí já começa a ser veiculado também nos meios de comunicação, tá? Quem fez toda essa análise para mim com essas informações que eu estou repassando para vocês é o advogado especialista em direito eleitoral e também professor universitário Atu Vasques. Ele que fez essa análise, ele falou muito mais. Eu convido vocês aí de Três Lagoas a acompanharem a matéria no nosso portal RCN67 na aba Campo Grande e por lá vai estar então toda essa análise aí do eleitorado e do que pode e não pode ser feito pelos partidos e também pelos pré-candidatos até o dia 16 de agosto, quando começam aí as propagandas eleitorais. Israel. Bem, seu Gerson Vassouf, pois é, já estamos neste clima de eleições, acabou aí as Olimpíadas, já vamos já para o rumo às eleições. Meu amigo, muito obrigado, tá? Uma ótima tarde, a gente se vê amanhã. Obrigado, Israel. Bom trabalho para vocês aí em Três Lagoas. Até amanhã. Natanzeira, para cá, porque eu tenho uma conversa muito séria para tratar contigo. Comigo? Contigo. Por quê? Porque pai é tudo.
Exatamente. O meu é tudo, exatamente. O seu é tudo, você é tudo. O nome do seu pai? Sim. Na verdade, o pai da Mari mais parece que é o pai do Jair. Do meu esposo. Eu não acredito. Todo mundo fala isso. Isso, por isso, será? Eu me lembrei de uma coisa, assim, que a mulher sempre procura o marido, né, que parece com o pai? Pode ser, porque meu pai é tão maravilhoso, o Jair é tão maravilhoso. Nossa! Pode ser. Eu não tenho Faz nada. Sentido. Eu não tenho nada a ver com meu sogro. É? Nada. Mas ele tem os olhos puxados, né? Japonesinho. Você já comprou o presente do seu pai? Ainda não. É que eu esqueci o nome do seu pai. Seu Adilson. Seu Adilson! Inclusive, ó, beijo pro senhor. Eu ainda sei não que a comprei. Dona Marisa tá lá assistindo. Ah, sempre. Ela não perde um programa. Eu esqueci o nome do seu pai. Ô, seu Adilson, me desculpa, tá? Eu comecei aqui pra tentar levantar a sua moral pra saber o que o senhor vai ganhar, mas eu esqueci o nome do seu Adilson. Não, ainda não comprei. Eu e meu irmão, a gente tá bolando, porque você sabe que pai é tudo e pai merece tudo. Opa. E você aí Opa. Do outro lado, você já comprou o presentão do seu pai? Você sabe que você pode ganhar um presentão pro seu pai. Na verdade, o seu pai pode ganhar um presentão aqui Na da verdade, gente. Na verdade, se você não comprou, né, compre nas lojas participantes. Exato. Compre nas empresas participantes, Isso. preencha o QR Code, Isso. porque, olha, é um kit churrasco. E pra você que compra nas lojas parceiras, é mais especial ainda. Por quê? R$1.000 em carnes. Aperta aí o botãozinho de leite. R$1.000 em carnes. E também uma churrasqueira a bafo. Ai, ai, ai. Ó, os kits você concorre aqui no WhatsApp. E agora, esses R$1.000 que ela acaba de dizer... É lá nas lojas participantes. Você, é claro, não vai ficar dando bobeira pro azar. Passa lá, compra e já faz a sua parte. Aí deixa os cosmos conspirarem ao seu favor. Exatamente. Olha, as lojas parceiras são essas aqui, ó. Alternativa Náutica. Panificadora Shopping do Pão. Ótica Especializada. Boutique do Café. Implanto Prime. Daisy Sobral. E Yes Cosmetics. Muito bem, dona Mari Verdã. Bora mandar a palavra pai pra cá, ganhar o kit churrasco. É, aqui e também bora tem bora fazer kit. Sua compra nas lojas participantes e concorrer aí a churrasqueira a bafo. Não é esse bafo de urubu, não, você tá achando? Não. Bafo. Para de ficar bafo, falando do bafo bafo dos outros. Gente, bafo, que é isso? Ah, dessa. R$ 2.000. Deixa eu lembrar, tem sorteio no Facebook também. Oh, assim sim. como a nossa promoção do Dia dos Avós. Ah. Você vai lá no JP News MS. Sim. Deixa uma fotinha lá com seu pai. Boa. Porque você também pode ganhar kit. Por lá, o seu Show. Pai pode ganhar também por lá. Daqui a pouco nós vamos pro Facebook e aí eu mostro pra vocês. Mande sua tá mensagem bom? Também no WhatsApp. 3509-7500, que é a nossa central de prêmios, você vai mandar a palavra pai. Pai. Lá você também consegue, aí querendo ou não, né, um sorteio vai que... Vai né? que Que você cola. Não ganha na loja parceira, mas você ganha aqui. Vai Se você não cola. Ganha aqui, você ganha no Facebook. Então, de alguma forma, aí você pode vai ganhar. Rápido intervalo, porque no próximo bloco vamos de ocorrências policiais no... Pulseira de Prata. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com... Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Postos Nikkei e Paraty. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Vive Empreendimentos. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. E
infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Oi, pessoal! Sabe onde é que eu tô? Aqui na minha Casa Alea. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Alea pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Alea, na Rua João Carrato, 333, e venha realizar esse sonho. Atenção! Agosto é o mês dos pais. Seu melhor amigo no Instituto Visão Solidária. Comprou, ganhou! Isso mesmo! Comprando seu óculos de grau, você pode escolher um óculos solar ou descontos nas armações. São mais de 2 mil modelos de armação a preço único de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato, 208, Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica! Dia dos Pais, Loja G. Aqui você encontra presentes perfeitos com os melhores preços. Cadeira de praia em alumínio de R$ 89,99 por R$ 69,99. Caixa térmica Popstar 34 litros de R$ 89,99 por R$ 59,99. Cortador de cabelo e aparador de barba Eugene, só R$ 69,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Dia dos Pais é nas Lojas G. A gigante do celular. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão Sete Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Notícia e cafezinho precisam ser quentinhos. Comece seu dia bem informado com as notícias quentes do RCN Notícias. De segunda a sexta, a partir das 6h30 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Notícias. Apoio Madeforros, valorizando o seu ambiente. Sicoobi Metalcred, faça mais que uma escolha financeira. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Foco Serviços, soluções inteligentes para condomínios e empresas. Ruiz Climatização, tecnologia e inovação na palma da mão. RCN Notícias. MS Cap, compre e ajude o Hospital de Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap aqui da nossa região. Essa semana você concorre a um polo, mais 10 mil e ajuda o Hospital de Amor. Compre no ponto de venda do seu bairro, ajude o comércio local e faça parte dessa corrente do bem. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 12 mil. No terceiro, uma moto Honda CG. E no quarto sorteio, um polo Track. Isso mesmo, um polo zero quilômetro. MS Cap, ajude e concorra. Anote aí o WhatsApp do Grupo RCN. 3509-7500. Para pedir a sua música, reclamar de um problema no seu bairro, para ficar bem informado. 3509-7500. Para participar das nossas promoções, para concorrer a muitos prêmios. 3509-7500. Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Oh!
Qual é o seu jeito? Descolado? Focado? Apaixonado? A Band FM Três Lagoas é a sua rádio e tem uma programação especial do jeitinho que cada momento do seu dia a dia pede. Band FM, a sua rádio do seu jeito. A cultura é 100% modão. A TVC é 100% informação. E juntas, cultura e TVC, somos 100% você. 100% você. O Viver Melhor da TVC tem dicas e toques para você viver melhor. E tem o quadro Pergunte ao Doutor, com Marco Antônio Calderon, diretor executivo do Hospital Auxiliadora. Um bate-papo leve e descontraído com tudo que você sempre teve vontade de perguntar para o seu médico. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Anote aí o WhatsApp do Grupo RCN. 3509-7500. Para pedir a sua música, reclamar de um problema no seu bairro, para ficar bem informado. 3509-7500. Para participar das nossas promoções, para concorrer a muitos prêmios. 3509-7500. Sabe aquele lugar que você sempre sonhou em morar ou passar suas horas de lazer? Lindo, perto da natureza e com uma infraestrutura de qualidade. Este lugar existe. Loteamento Dom Jaime. Lote de ranchos às margens do Rio Sucuriú, com praia proativa e arborizado. Possui infraestrutura completa para água, energia elétrica, asfalto e saneamento básico. O loteamento Dom Jaime fica a 10 minutos do Shopping Três Lagoas e 800 metros do acesso à BR-158. Pronto para construir para quem deseja privacidade e ambiente familiar. Um lugar para você aproveitar os bons momentos da vida. Loteamento Dom Jaime. Construa sua felicidade aqui. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam... Promoção, Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes. Postos Nikkei e Paraty. Sete Farma. Comercial Mariano. Colégio Êxitos. DMS Fibra. Ener 3. Vidrobox. Suco Prats. Vive Empreendimentos. Casa dos Sonhos. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Agora tá na hora, TVC agora. Tá na hora do Pulseira de Prata. TVC agora. Muito bem, de volta com o TVC agora e neste quadro Pulseira de Prata, as ocorrências policiais. Na noite de ontem, moradores do bairro JK, veja só, avistaram um corpo... aparentemente estaria dormindo. Morador de rua. Opa, tá lá, deitado. Tá lá. Só que, na verdade, este homem estava, era morto. Quem traz os detalhes desta notícia é o repórter Sidney Cardoso, que está nas ruas de Três Lagoas. Bom dia, Sidney. Conta pra gente aí, meu amigo, os detalhes dessa trágica morte. Olá, Israel, bom dia para você, bom dia, Mari, bom dia a todos que estão acompanhando a nossa programação. Isso mesmo, um caso bem curioso que chamou a atenção dos moradores nesse dia. Pela parte da manhã, logo em seguida, recebemos essa informação desse homem que foi encontrado morto aí no bairro JK. Primeiramente, as informações que chegaram para a gente é que moradores tinham avistado ele, como você falou, né? Durante a noite, perceberam que
Ele estava deitado na calçada, aparentemente parecia que estava dormindo, mas aí pela manhã o pessoal viram que ele não mudou de posição, então estranharam. Segundo informações que moradores disseram, que eles foram verificar e realmente o homem não apresentava sinais vitais. E aí foi quando acionaram a polícia, né, o serviço de saúde, e aí eles foram até o local para verificar a situação do homem deitado lá. E nós buscamos mais informações, apuramos com o serviço de segurança, com a polícia, ao longo dessa manhã, e nós obtemos mais informações e a polícia já identificou esse homem e também já passou informações realmente que confirmaram a morte dele. Inclusive, informações que nós temos é que o homem foi identificado como Luciano Pereira Leandro, de 49 anos. Ele era natural da cidade de Andradina, em São Paulo, Israel. E o fato foi constatado por volta de 6h30 da manhã desta quarta-feira, próximo a uma residência, né, na rua Egídio Tomé, no bairro JK, aqui em Três Lagoas. Tivemos acesso ao boletim de ocorrência nesta manhã, que também detalhou algumas informações a mais. Confirmou que as informações preliminares foram constatadas pelos moradores que acionaram o serviço de segurança e a polícia, que logo em seguida foram ao local, prestaram os primeiros socorros à vítima, mas logo em seguida constataram o óbito. E as informações que nós temos é que a polícia segue investigando ainda, Israel, esse caso, para saber mais detalhes, né? As causas da morte desse homem na manhã desta quarta-feira, Israel. Sidney, que coisa, hein? Uma coisa muito, muito triste. Os moradores achando que era um homem apenas, né, um morador de rua. E hoje pela manhã ficou confirmado aí que realmente... Só repete para mim, por favor, Sidney, a identificação deste homem é Luciano... Luciano Pereira Leandro, de 49 anos, natural da cidade de Andradina, São Paulo, Israel. Certo. Obrigado. Segura aí, Sidney, que eu já volto com você aí. Então, Luciano Pereira Leandro, 49 anos, né, natural de Andradina, no interior de São Paulo. Se alguém conhecer os familiares, né, por favor, avisar aí que aconteceu aí essa fatalidade. Foi encontrado morto e agora a Polícia Civil vai investigar os motivos que levaram ao óbito este homem. Mari Verdã. Olha, Domingão, você já sabe que é mais que especial, é o Dia dos Pais e por isso eu te convido a passar lá na Loja G, porque tem cada presente para o seu paizão que eu tenho certeza que ele vai adorar. Olha só, parafusadeira e furadeira maleta de R$269,99 por apenas R$189,99. Tem cortador de cabelo e aparador de barba de R$89,99 por apenas R$69,99. Caixa de som amplificada Bluetooth 250 watts de R$299,99 por R$249,99. Cadeira de praia em alumínio de R$89,99 por R$69,99. Aquela caixa térmica, olha, um presentão, tenho certeza que seu pai vai gostar. Caixa térmica Popstar de 34 litros. De R$89,99 por apenas R$59,99. Gente, essas ofertas são válidas até o dia 11 de agosto ou enquanto durar os estoques. Então, corre lá e já separa o presente do teu pai, do teu avô, porque eu tenho certeza que, ó, cabe no bolso e você pode comprar mais de um presente, viu? Porque Loja G divide em até 12 vezes sem juros nos cartões. É a Loja G, a gigante do seu lar. Israel Espíndola. Muito bem, volto novamente lá com o Sidney, que está nas ruas de Três Lagoas, porque ele tem mais informações dos... Caiu a internet? Ei, internet que não ajuda, hein, seu diretor? Essa internet não ajuda. Então vamos fazer o seguinte, vem pra cá, Natanzeira. Hoje pela manhã, o 2º Batalhão da Polícia Militar realizou na Avenida Antônio Trajano dos Santos, uma campanha de conscientização da população sobre a prevenção ao furto e roubo, inclusive com divulgação de dicas e prevenção, claro, e a panfletagem sobre esse tema. Logo cedo,
Eu estive lá com o capitão Flávio, né? E ele deu detalhes desta campanha. Confira. Sim, o 2º Batalhão de Polícia Militar está desenvolvendo essa ação de conscientização, né, que visa a prevenir o acontecimento do furto. Essa ação ela é baseada na premissa da existência dos indutores do crime, que é a existência de um infrator motivado a cometer o delito, um alvo adequado, né, que em razão do valor, da vulnerabilidade, da acessibilidade desse alvo, né, ele acaba sendo objeto do furto, e a ausência de vigilância, de guardiões, né, para esse objeto. Então, também baseado na premissa que a segurança pública é uma responsabilidade de todos, o 2º Batalhão está desenvolvendo essa ação, né, preventiva, que visa passar algumas dicas para a população. Né? Essas dicas são condutas simples que, ao serem adotadas, né, minimizam, né, atacam esses indutores do crime, em especial o alvo, né, e minimizam essa possibilidade do cometimento de furto. Então, o objetivo principal é conscientizar, né, e contar com o apoio da população no combate e na prevenção ao furto. O senhor tem alguns dados da estatística sobre esse primeiro semestre nessa questão de roubos de furtos aqui em Três Lagoas? Sim, houve uma redução na casa de 5%, né, no cometimento dos delitos de furto comparado com o primeiro semestre do ano passado. Então, apesar de haver essa diminuição no número de furtos registrados, né, a ação, a conscientização é um fator preponderante, né, a conduta da comunidade, da população, na prevenção do furto. Então, por isso a importância dessa campanha, de reforçar essas dicas, de trazer, de gerar essa consciência na população, para que trabalhe em conjunto na comunidade com a Polícia Militar. Muito bem. Nós estamos aí às vésperas de um do feriado, ó, ao Dia dos Pais, certo? Quinto dia útil hoje, inclusive, o pessoal do CLT começa a receber. Já está no jeito? Tá, só finalizando aqui então. O pessoal do CLT começa a receber hoje. Com certeza, a partir de amanhã, mais pessoas estarão circulando no centro de Três Lagoas. Eu já me deparei várias vezes, quando a gente está fazendo reportagem lá, chave na ignição da moto. A pessoa pensa, eu moro em Três Lagoas, tranquilo. Eu vou só ali pagar uma continha rapidinho, deixa aqui mesmo. Gente, a ocasião faz o ladrão. As pessoas, é claro que a polícia tem que fiscalizar. Não estou isentando o papel da polícia. E a polícia tem feito essa fiscalização. O que eu quero dizer é que a população também pode ajudar. A população deve ajudar. Comportamentos diferentes. Quantas vezes você já foi no restaurante e você viu o celular em cima da mesa? E a pessoa está lá no buffet. Quantas vezes você passou na rua e você viu o carro aberto, a bolsa escancarada, o celular, pasta com notebook? Aí não dá também, né, gente? Então, por isso serve essa campanha, para que a população também faça parte desse combate a essa onda de furtos e roubos. Vamos lá com o Sidney, porque o SIG esclareceu mais um caso de homicídio. Sidney Cardoso, a informação está contigo. Olá novamente, Israel, a todos que estão acompanhando a nossa programação. Isso mesmo, é um caso que a gente divulgou na segunda-feira, inclusive, as primeiras informações de um homem que foi deixado ensanguentado, esfaqueado, na unidade de pronto atendimento, a UPA, aqui em Três Lagoas. Esse crime ocorreu no dia 3 de agosto, dia 3 agora, na segunda-feira, no sábado, perdão, e a polícia foi acionada para estar presente ali na UPA. As informações que a polícia nos passou foi que o homem foi deixado por uma pessoa desconhecida no momento e, segundo as informações dos médicos, a situação do homem era grave. Ele chegou ensanguentado, esfaqueado, com várias perfurações no corpo, Israel. E aí, após esses dias de investigação, a polícia conseguiu chegar à identificação do suspeito de ter cometido o crime. Não foi divulgado, é claro, dados pessoais dele, mas o que se tem de informação é que, em depoimento, a polícia ele confessou o crime. Ele foi preso na casa dele, na residência dele, e confessou o crime. Inclusive, a polícia também apreendeu a faca que foi usada no crime. E ele relatou à polícia
que o crime aconteceu devido a uma desavença, discussão em um bar. A vítima também foi ouvida pela polícia e também confirmou a versão. Falou que a discussão ficou acirrada ali no bar, no momento que eles estavam ali. E a informação que nos passaram é que foi devido a uma dívida entre eles. E aí aconteceu a discussão e após isso entraram num conflito. A vítima foi atingida por faca pelo suspeito, que alegou também que havia anteriormente sido agredido pela vítima. A polícia segue investigando esse caso ainda para esclarecer mais detalhes, Israel, mas as informações que nós temos nesse momento é que o suspeito foi levado para a delegacia e será investigado pelo crime de homicídio qualificado por motivo fútil na forma tentada e ainda pelo recurso de ter dificultado a vítima de defesa, Israel. Muito bem, seu Sidney Cardoso, obrigado pela sua participação, uma ótima tarde de trabalho para você e a gente se vê amanhã no Pulseira de Prata. Meu amigo, os ânimos e a paciência do povo tá ó, desse tamanho. Reflexão da vida. Vem para cá. Mari Verdun. Oi. Tudo bem? Tudo, e com você? Ontem saiu a escala de quem vai apresentar ou quem vai comandar a gincana da promoção à Casa dos Sonhos. Exatamente. Inclusive, eu queria já mandar um beijo e um abraço para o nosso diretor de produto, Fernando Moraes, e para a nossa comunicadora, Letícia Martins, olha, que estará lá nos comandos, né, da nossa gincana, que está assim, ó, em reta final. Se você comprou, se você foi selecionado, cruza os dedos, faz aquela oração, leva sua família, aquele amigo que você sabe que pode contar para torcer por você, para você pegar essa chave, porque, gente, casa tá pronta, tá nos últimos detalhes. Outubro tá chegando e nós estamos prontos também para entregar ela para você mobiliada. O que eu queria dizer também é que ontem à tarde, quando eu estava aqui fechando a minha reportagem, veio uma senhora, né? Olha, eu recebi uma mensagem no meu WhatsApp de que eu tinha sido selecionada no mês de julho e que eu teria que comparecer em tal lugar, eu não sei que horas, não sei nem pra quê. Aí eu falei, do que a senhora está dizendo? Ah, da promoção, porque eu comprei lá na Sete Farma. E aí, mandou ela preencher um QR Code para uma casa. Falei, olha, que coisa boa. Deixa eu explicar para a senhora. A senhora, ó, vai vendo, aqui na porta. A senhora participou da promoção A Casa dos Sonhos, certo? Ah, é isso. Então, durante o mês de julho, nós fazemos uma seleção. Colocamos lá no computador o nome de todo mundo que fez a compra. E a senhora foi selecionada. No dia 10, agora de agosto, sábado, a senhora tem que comparecer lá no ginásio Eduardo Milanes. Ah, não conhece? É o ginásio que fica lá na Lagoa Maior. A partir das 8 horas, com documentos, com fotografia, a senhora irá participar de uma gincana. A senhora e mais duas pessoas da Sete Farma irão escolher uma chave cada uma. A chave que abrir o portão, pau, vai direto para a final em outubro. Ela falou, nossa, sério? Eu falei, Ela falou, nossa, eu falei, isso mesmo. E aí o companheiro que estava com ela lá, eu te avisei, é dia 10, 8 da manhã. Então se você que recebeu essa mensagem pelo WhatsApp da nossa produção, né, Marvel, que avisa, mas perdeu ou deletou, foi selecionado no mês de julho, sábado agora, é a sua hora de comparecer lá no ginásio para participar da gincana e, quem sabe, já ir para a final em outubro. Exatamente. Tá bom? E a gente sempre pede para vocês ficarem atentos ao celular, porque lá sim vai todas as informações que vocês participaram, a empresa que você comprou, onde você escaneou o QR Code, que dia é a nossa próxima gincana, exato, o horário que você tem que estar lá. Então, a nossa equipe, ela manda tudo certinho para vocês. Mas, se caso tiver
uma dúvida igual essa senhora, pode vir aqui no Grupo RCN, pode vir aqui na TVC ou pode ligar no 35097500 também, que é o nosso telefone fixo administrativo aqui do grupo e a gente vai passar todas as informações para vocês, tá Muito bom? Bem, chegou a hora que eu mais gosto. Facebook.com. E você pode participar pelo WhatsApp também, tá? Exato. Pode mandar foto do WhatsApp que a gente vai estar publicando aqui também. Exatamente. Dona Mari Verdan, no Cultura FM, por favor, faça por as honras. Por lá comigo, Gelva Barbosa. Bom dia, seus lindos. Ótima quarta-feira a todos. Gelva, beijo pra você, muito obrigada. Beijo Sueli Fernandes você. Também mandando bom dia. Um beijo pra você, Su. Beijo. O Ribamar também tá aqui com a gente, diretamente do Macapá. Riba, um abraço pra você. Obrigada Obrigado, por estar ligadinho Riba. Todos os dias, mesmo estando a alguns quilômetros aí de distância aqui de Três Lagoas, viu? Josiane Lopes Teixeira mandando bom dia também pra gente. Beijo, beijo pra você, o Josiane. Joaquim também. A Laísiane mandando bom dia. Ela também mandou eu quero. Eu pulei a Marlene? Marlene sobe um pouquinho. Marlene Vasconcelos aqui. Ó. Desculpa, muito obrigada, Israel. Marlene Vasconcelos beijo mandando bom dia aqui pra gente também. Ponta, beijo pra ponta. Você, Marlene. A Laísiane mandou bom dia. Ponta, ela mandou ponta. Eu quero e ela mandou a palavra pai. Laíse, pai, você vai lá na nossa central de prêmios, que é o 35097500, tá bom? Boa sorte pra você. A Creonice Gregório também tá aqui. Bom dia, Mari Israel. Feliz quarta-feira. Pra você também. Temos mais. Peraí, meu diretor, onde nós paramos? Eita. Aqui. Mariloy Ferreira. Ah, tá. Pensei Mari... que se eu fosse educação assim com nós. Mariloy Ferreira. Boa tarde, Mari Israel, aqui do Jardim Dourados. Que calor hoje. Pois é, Mari, aproveita esse calor aí, porque tá chegando frente fria, viu, pra hoje gente. Boa noite. Ó, Cleide Silva, bom dia, Mari Israel. Ótima quarta-feira pra todos nós. Pra você também, Cleide. Beijo pra você, obrigada por estar sempre aqui. A Bia Bia também, Bia, sempre Bia. Ligadinha na nossa live, mandando bom dia. Cícera Cavalheiro Pinheiro, mandando bom dia. Caramba. Cícera, seja muito bem-vinda ao TVC Agora. Roxinho novo por aqui, seja bem-vinda, muito obrigada pelo carinho. Alzira Pereira, bom dia, Mari Israel, palavra pai. Alzira, também é lá no 35097500. Deixa aqui, diretor, por favor, o WhatsApp da Central de Prêmios. 35097500. Salva e manda pai por lá também. Isso. Por lá, tá bom? É, a Denise Laura... Ah, porque você falou no Facebook. Não, no Facebook eu vou mostrar pra vocês onde que é lá a fotinha, que é uma foto. Eu tinha falado que é igual à promoção dos avós, mas eu vou mostrar pra vocês já já. Aconteceu uma coisa aí? Você arropiou? Não, cocei meu braço. A Alzira Pereira mandou bom dia, Mari Israel. É por lá também, Alzira. A Denise também mandou pai aqui. É lá no 35097500. Já já eu te mostrar no Facebook. Mas muito obrigada por participar. Deus Ivan Ladislau mandou bom dia, eu quero. Então, também ó, quero. Tudo aqui no 35097500 pra vocês, tá bom? Muito bem. Vamos agora para o JP News. No JP News, a Ana Leles Leles, bom dia! Muito bom dia, a Ana! Heloísa Borges, bom dia, manda um abraço para Paranaíba! Um abraço! Beijo, abraço a todos Amo os moradores Paranaíba. De Amo Paranaíba. Odilon Bernardo, bom dia, tô ligado no TVC Agora. Obrigado, Odilon. Um abraço, Odilon. A Jaqueline Kelly Silva, bom dia, Mari Israel. Assisto vocês todos os dias. Um beijo e um abraço. Obrigado. Beijo, Jaque. Seja muito bem-vinda, viu? Jaque. Muito obrigada. A Simone Lúcio. Oi, Mari Israel. Manda um beijo para a minha mamãe e o meu papai. O papai da Flavinha e a dona Simone, que é a mãe da Flavinha. Beijo para vocês. Obrigado. O Deus Ivan, bom dia. Mandou um bom dia, obrigado. A Bia Bia também apareceu por aqui. Bom dia. A Adriane Mendes. Oiê. Bom Oiê, dia. Bom dia. Adriana Mendes, ó, seja bem-vinda por aqui, viu? E a Gelinda Tosta, bom dia, Israel e Mari, bom dia. Ó, olha só, o nosso diretor colocou aqui no Esse Facebook... Esse diretor é tão lindo. Pra gente mostrar pra vocês como que participa do, do Facebook é da promoção do Dia dos Pais. Então Também você vai lá no JP barba. News. Olha, ó. Esse é o Facebook JP News, certo? Esse daqui é o do JP News. Você vai lá, você vai Post.
subir um pouquinho o nosso Facebook, vai estar aqui para você deixar uma fotinha. Ó, poste aqui nos comentários uma foto com o seu pai e concorra a um exclusivo kit churrasco. Então, nós já temos várias fotos por aqui. Copiou? Várias pessoas participando. Copiou? Então, aqui no Facebook, para participar, você tem que deixar uma fotinha. Combinado? Entendeu? Você vai no Facebook do JP News, vai ter um post lá do seu pai e você vai comentar com uma fotinha. Exato, você vai deixar uma fotinha lá. Eu entendo que você fica meio assim, perdido, porque são muitas formas de participar. É pelo WhatsApp, é pelo Facebook, é comprando nas empresas parceiras. Então o Grupo RCN, né, ele dá esse leque de opções para você levar esse presentão para casa. Você acha que eu sou um perdido na vida? Por quê? Tô te perguntando. Não, do nada? É. Não sei. Gostei dessa palavra, perdido. Perdido na vida? Não sou perdido. Sei. Não, eu falo perdido aqui das promoções, porque são muitas promoções, são várias promoções para vocês participarem. Tem do Dia dos Pais, tem ingressos aqui que a gente faz sorteio também, e a gente gosta de dar a chance para todo mundo participar. Às vezes a pessoa não tem Facebook para deixar a fotinha lá, então a gente manda aqui no WhatsApp. Às vezes a pessoa não comprou na empresa parceira, né, que a gente sempre fala também, mas tem várias formas aí para vocês levarem um kit churrasco para casa. Muito bem, dona Mari. Gosta assim, ó, explicado detalhe, detalhe, detalhe. Tá bom? E ó, não saia daí porque a gente vai para um rápido intervalo, vamos tomar uma água, tá? Não fique perdido, fique comigo e com a dona Mari. O TVC Agora volta já. Não sai daí não. Oi, pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha casa alheia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Alheia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Alheia, na rua João Carrato, 333, e venha realizar esse sonho. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão Sete Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Dia dos Pais, Loja G. Aqui você encontra presentes perfeitos com os melhores preços. Cortador de cabelo e aparador de barba Eugene, só R$ 69,99. Parafusadeira e furadeira maleta de R$ 269,99 por R$ 189,99. Caixa de som amplificada Bluetooth de R$ 299,99 por R$ 249,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Dia dos Pais é nas Lojas G. Atenção! Agosto é o mês dos pais. Seu melhor amigo no Instituto Visão Solidária. Comprou, ganhou! Isso mesmo! Comprando seu óculos de grau, você pode escolher um óculos solar ou descontos nas armações. São mais de 2 mil modelos de armação a preço único de R$ 49,99. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato, 208, Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica! Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para a Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você.
A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Vive Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com 2 quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC agora. Vive Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Agora tá na hora, TVC agora, TVC agora. Obrigado pela sua companhia, obrigado pela sua audiência. Estamos de volta com o TVC agora desta quarta-feira, 7 de agosto de 2024. Tempo seco. Mari, rapidinho, por favor. Temperatura neste momento já tá na casa dos 32, né? 32 ou 31, e a máxima, 33, já chegamos já ao topo. Hoje a máxima era de 33 graus, nós já estamos com 33 graus a meio-dia e 13. Lembrando que a baixa umidade relativa do ar ainda persiste por Três Lagoas, mas como a Mari mesmo disse no início do nosso programa, tem mudanças climáticas a partir de hoje. Vamos falar de cuidados com a saúde, para evitar os sintomas gripais. Por isso que estou fazendo essa prévia do tempo, que tá difícil, meu amigo. Semana passada, Dona Mari ficou até de cama, tomando remédio. Uma semana antes fui eu. Garganta estava demais, justamente por conta desse período de seca. A alimentação, higiene e vacinação pode contribuir para uma melhor saúde nesse período. A reportagem do Emerson William. O mês de agosto é marcado pelo tempo seco, em que há registros de umidade do ar abaixo dos 20% e temperaturas um pouco mais amenas. Esse combo faz com que os vírus que são transmitidos por vias aéreas fiquem cada vez mais suscetíveis a contaminações que causam diversos males, como explica o clínico geral Rodrigo Gatto. Nós temos as famosas viroses, né? Então, nós temos aí associados também quadros de sinusite, rinite alérgica, que mais? As amidalites começam a aparecer novamente, quadros de diarreia, pneumonias, dentre outros. Não é só gripe, não. E o importante é que, se ela maltratada, pode evoluir para uma sinusite grave, uma pneumonia. Então, sempre aí, passou 3, 4 dias, não resolveu o quadro, está tendo febre, sempre está procurando o serviço de saúde. Idosos, crianças e pessoas com imunidade baixa são os que mais podem sofrer com este período. Para evitar ainda mais problemas, o médico orienta sobre medidas básicas que podem contribuir para a saúde até o fim da estiagem. Lavar as mãos, evitar colocar a mão na boca, mão no nariz, está fazendo a limpeza, né, de vias nasais, oculares, com soro fisiológico, apesar que no olho eu prefiro que seja água gelada filtrada, né, lava os olhos com água gelada filtrada e faz a limpeza, né, nasal com soro, solução fisiológica. Outras medidas seria evitar lugares aglomerados, fechados, né, ao invés de estar fazendo a limpeza em casa, com vassouras, ele está fazendo com um pano úmido, né? Uma outra coisa, se possível, se tiver em casa, o uso de umidificadores de ar durante a noite, né, na hora de deitar ou dormir. Se não possível, né, usar uma bacia com água no chão, né? Ou até mesmo uma toalha molhada, molha uma toalha inteira, torce ela, coloca na cabeceira, no encosto de uma cadeira. A alimentação também é essencial. A ingestão de massas e alimentos saudáveis é importante para o corpo que sofre com as alterações do clima. Devem ser evitadas as comidas gordurosas e também os cereais. Uma dica: beba bastante água. O ideal é que sejam 2 litros por dia.
sucos também podem contribuir com a dieta. Outra medida essencial é a vacinação. A campanha de imunização contra a gripe ainda está sendo realizada e as doses disponíveis em todas as unidades de saúde pelo SUS. Mas, segundo dados da Secretaria Municipal de Saúde, a cobertura está bem baixa. Apenas 48% do público-alvo foram imunizados contra a gripe neste ano. A maioria são crianças. 54% delas estão protegidas contra o vírus da influenza. Ainda assim, o mínimo preconizado pelo Ministério da Saúde para esta campanha é de 90% de cobertura. Quando o público geral é incluído nesta base de dados, o número cai para apenas 34% de cobertura vacinal em Três Lagoas neste ano de 2024. Para Rodrigo, é essencial que as pessoas busquem as unidades de saúde para se imunizarem. É importante que a população tenha consciência que a vacina, principalmente agora, nesse período de maior transmissão, ela não vai te dar uma cobertura 100%, mas ela vai evitar os casos mais graves. Então, principalmente em crianças e idosos, é importante que os familiares, né, insistam que isso seja feito, né? Porque dá uma proteção, uma cobertura maior às nossas crianças, aos nossos idosos. O adulto jovem ainda tem um sistema imunológico bem já fortalecido, mas a criança está em desenvolvimento e o idoso está deprimido, né? Então, a vacinação é importante, os familiares têm que insistir, tanto com os avós e os pais, com os filhos, para que não se veja tantos casos graves e internações em hospitais. E quando se fala em demanda do sistema de saúde, Rodrigo tem notado que os sintomas gripais têm sido um problema frequente, tanto na rede pública como na rede privada. Pelo menos uns 50 dias para cá, eu como coordenador de dois setores, tanto particular como municipal, um aumento significativo desses quadros de vias aéreas superiores, né? Isso é refletido por causa do clima mesmo, né? Acho que é o pior tempo de estiagem aí. Então, como eu disse lá atrás, todos esses fatores favorecem o aumento de transmissão, favorecem a multiplicação de vírus e bactérias e tudo isso aumenta os casos e procuras a hospitais e pronto-atendimentos. Há mais de 25 anos no mercado de Três Lagoas, a Vidrobox é referência em vidros e esquadrias de alumínio, com foco inabalável em produtos de qualidade e tecnologia de ponta. A Vidrobox mantém um padrão de excelência que supera suas expectativas. Cada projeto é tratado de forma personalizada, garantindo que suas necessidades sejam atendidas com perfeição. Confia na Vidrobox. Passa lá, né, para transformar os seus ambientes com elegância e sofisticação. Vai até a Vidrobox, fala com os vendedores, eles irão te auxiliar na escolha certa. A Vidrobox fica na rua João Carrato, número 1040. Passa lá, faz uma visitinha, tome um cafezinho, leva o seu projeto e descubra por que a Vidrobox é a escolha número 1 em vidros e esquadrias de alumínio. Vidrobox, qualidade e inovação em cada detalhe. Israel. A Câmara Municipal de Três Lagoas retomou os trabalhos após o recesso legislativo, né? E na primeira sessão do segundo trimestre, os vereadores aprovaram um projeto de decreto do Legislativo e apresentaram as suas indicações. A reportagem da Ana Cristina Santos. Na manhã desta terça-feira, retomando as atividades após o recesso legislativo do meio do ano, os vereadores de Três Lagoas se reuniram para realizar a 24ª sessão ordinária do ano. Na pauta do dia, analisaram uma matéria, o projeto de decreto legislativo de agosto de 2024. O decreto dispõe sobre o parecer prévio do Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso do Sul relativo ao exercício financeiro de 2019 da Prefeitura de Três Lagoas
Estado de Mato Grosso do Sul e de outras providências. Após votação, o projeto de decreto foi aprovado, ou seja, os parlamentares aprovaram o parecer do Tribunal de Contas de Mato Grosso do Sul, o qual aprovou as contas do Poder Executivo de 2019. Ainda durante a sessão, vereadores falaram sobre o Agosto Lilás, mês de conscientização e combate à violência doméstica. Na oportunidade, os vereadores destacaram a importância de medidas que visam combater esse tipo de crime em Três Lagoas e que registra índices alarmantes. Ainda durante a sessão desta terça-feira, foi cobrada também a instalação de uma passarela sobre a BR-158 na rotatória que cruza as avenidas Filinto Miller e a Jamil Jorge Salomão, via de acesso ao Balneário Municipal, bem aqui nas proximidades do shopping center da cidade. Tâmara Isabel trabalha em um condomínio na Avenida Jamil Jorge Salomão, via de acesso ao Balneário Municipal, e todos os dias precisa cruzar a rotatória para ir e voltar do trabalho. Ela conta que é perigoso passar pelo local. Conta muita carreta, muito trânsito, é perigoso. Você demora para trafegar? Um pouco, tem que dar a volta. Hoje que eu cortei por aqui, vai mais rápido. Você tem receio de passar aqui? Sim, tenho medo. Acho que uma passarela ajudaria? Muito. Ajudaria muito. O Departamento Nacional de Infraestrutura e Transportes, o DENIT, é responsável pela administração e manutenção da BR-158. Segundo o engenheiro do DENIT em Três Lagoas, Milton Rocha Marinho, o departamento não tem previsão de construir essa rotatória no local, já que no ano que vem o trecho urbano da BR-158 será repassado para o município, assim como o trecho urbano da BR-262. Isso ocorrerá após a conclusão das obras do contorno rodoviário. Segundo Marinho, quando o contorno estiver pronto, vai desafogar bem o trecho urbano das rodovias que cortam a cidade, inclusive esse trecho da BR-158. Ali hoje passa todo o transporte de carga da Eldorado Brasil, né? E também da Suzano, uma vez que a celulose é levada para do terminal lá da Ferro Norte em Aparecida Taboato, passa por ali. Então, todas esses caminhões, trimiões e bitrens que passam ali, vai sair dali e passar para o contorno. Esse já é um dado importante. E também caminhões de carga que talvez estejam fazendo seu circuito vindo de São Paulo para Selvíria, para subir Selvíria, Eldorado, é preferível fazer o contorno, é mais rápido do que cruzar ali com a intensidade da urbanização, né? Então vai melhorar muito, muito. Inclusive tanto a Ranulfo Marques Leal como o contorno Samir Tomé vai ser bastante comerciais, né? Porque eles vão ficar com folga, com tranquilidade ali, sem esse trânsito pesado, esse trânsito preocupante, né, de longa distância. E vai ficar mais a densidade dos veículos da cidade, e isso dá condição de criar ali novos empreendimentos comerciais, imobiliários. Tem que se fazer um estudo, né, uma análise, como o próprio responsável do DENIT está dizendo. Primeiro, deixa desafogar. Assim que inaugurar esse contorno, desafoga. Sai esse excesso de veículos pesados que transitam ali na 158. Bom, se haver necessidade, aí sim. Até porque, né, gente? Vocês acompanham reportagens, nível nacionais, onde tem a passarela, o que o povo faz? Passa por baixo. Então, aguarde. Vamos aguardar. Vamos aguardar primeiro aí o contorno ser inaugurado, para depois fazer essa avaliação se realmente precisa ou não dessa passarela, tá bom? Vem pra cá, Natanzeira, porque tá chegando a hora do sorteio do Dia dos Pais. Exatamente. Só que antes de falar dos pais... Vamos pro WhatsApp. Exato. Porque tem fotinha chegando por lá. Ah, vem cá. Ó. Ó. Que fofura. Que fofura. Fala. Deixa eu falar uma coisa. Vamos fazer o seguinte? Que tal você mandar a foto do seu pai pra gente? Isso, pode mandar aqui no WhatsApp que, também. Que tipo assim, tudo bem, não vai concorrer, não vai ganhar nada.
Mas, poxa vida, a gente vai conhecer seu pai aqui. No Dia dos Namorados foi assim. Exatamente. No Dia das Mães foi assim. Então, Dia dos Avós. É, no Dia dos Avós. Então, manda pra gente a foto do seu paizão, vai. Você só já pra vai... gente conhecer ele. Você já vai mandar lá no Facebook, aproveita e manda aqui também. Pronto, tá? Lá no Facebook concorre. Lá no Facebook concorre a prêmios. Aqui, a gente manda um super beijo pro seu pai. Quem é essa? Essa fotinha é dona Alzira, se eu não me engano, e ela falou que é ela e a neta Luana. Deixa Deus eu só confirmar. O nome dela, porque ela tinha mandado aqui, nós não temos o... É Dona Nalva, desculpa, Dona Nalva. Ó, beijo pra senhora e pra essa fofurinha aí dessa vovó babona. Que lindeza, Luana. Que delícia. Ó, o pessoal tá mandando mensagem aqui no WhatsApp também. Esse WhatsApp que eu tô aqui comigo, ó, o diretor até colocou aqui. Muito obrigada, diretor. É o 992-34-4539. É o nosso WhatsApp de interação. De vocês mandarem aqui pra gente, igual a Dona Nalva mandou essa fotinha, interagir aqui conosco. O pessoal tá mandando aqui a palavra pai. A Alzira mandou aqui pra mim, ó, a palavra é pai, ó, Alzira, ó, é lá no 3509-7500, que é a nossa central de prêmios. 992-34-4539 é o nosso WhatsApp de interação, de bate-papo. E aí o 3509 é pra você concorrer aos prêmios, tá bom? Beijo! Muito bem. Pra você, a Alzira mandou aqui. Dona Gelinda também tá lá no Facebook, tá aqui com a gente no WhatsApp. Beijo. Quem mais que tá aqui? A Dona Nalva mandou também a mensagem no WhatsApp. Então, ó, esse daqui que tá na nossa tela é bate-papo pra gente interagir, pra você mandar sua fotinha. E o 3509-7500 é de promoções. Muito bem. Vamos tomar uma água? Vamos. E a gente volta já com o TVC agora. Não, não saia daí. Muitas vezes o empresário precisa se apertar para lidar com alguns desafios. Com o tempo, a gente vai se acostumando a conviver com essas dificuldades. Mas, em alguns casos, a gente precisa de ajuda para superar. E o Refis do governo de Mato Grosso do Sul chegou para te dar essa força. É a sua chance de quitar as dívidas da sua empresa com condições muito especiais. Acesse cefaz.ms.gov.br/refis2024, consulte prazos e condições e aproveite. Governo de Mato Grosso do Sul. Tô sabendo que o seu pai é tudo pra você. Então, na promoção Família é Tudo, a gente vai dar um kit churrasco de presente pro seu pai. Tem kit churrasco pra você que participa enviando a palavra-chave pais para o nosso WhatsApp. Pra você que interage nas nossas redes sociais. E tem churrasqueira Apolo 9, abafo. E R$1.000 em carnes pra você que compra nas empresas parceiras da promoção. Alternativa Náutica, panificadora Shopping do Pão, ótica especializada, Boutique do Café, Implanto Prime, Daisy Sobral Brand, Yes Cosmetics, Karina Elétrica 3, HD Solar. Família é tudo, mais uma promoção. Grupo RC. Juntos, a gente faz a diferença. Oi, pessoal. Sabe onde é que eu tô? Aqui na minha casa alheia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para a Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas.
Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas, a Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. MS Cap, compre e ajude o Hospital de Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap aqui da nossa região. Essa semana você concorre a um polo, mais 10 mil e ajuda o Hospital de Amor. Compre no ponto de venda do seu bairro, ajude o comércio local e faça parte dessa corrente do bem. No Super Giro, 20 prêmios de mil reais. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 12 mil. No terceiro, uma moto Honda CG. E no quarto sorteio, um polo Track. Isso mesmo, um polo zero quilômetro. MS Cap, ajude e concorra. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Vertifora, onde você encontra vasos, produtos típicos, ativas e ornamentais e muito mais. Isso mesmo, pessoal. E a empresa Vertifora realiza serviços em ranchos, sítios, fazendas, serviços com caminhão-pipa para irrigação e para encher piscina. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Eduardo. A Vertifora sempre vai ter braços abertos para receber você aqui. O endereço certo é aqui, na Vertifora. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Viva Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com dois quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC agora. Viva Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Agora tá na hora, TVC agora. Tá na hora do TVC em casa. TVC agora. Muito bem, de volta com o TVC agora, na verdade, TVC em casa, né? Aquele momento onde nós vamos conhecer a sua casa. Confira a reportagem. Tá começando mais um TVC em Casa e, como sempre, o nosso assunto é realização de sonhos. Pois bem, você que sonha aí, né, em ter o seu cantinho para morar, a gente vem falar de um assunto muito importante, que é estudar o local onde você vai aí realizar esse sonho, morar juntamente com a sua família. Mas a gente sabe que esse investimento, né, não é qualquer investimento. Então, por isso, vem comigo que eu vou te mostrar cada passo, cada cantinho do loteamento AT, onde você vai aí viver dias incríveis com a sua família. Bora! Sempre falo, o loteamento AT é o lugar ideal para você investir e morar, mas apenas falar não basta, né? Por isso, eu e você, nós dois juntinhos, nós vamos fazer um tour aqui no loteamento AT e saber tudo o que te espera. Começando pela educação, quem mora aqui no loteamento AT tem a facilidade de levar os seus filhos para a escola ou creches, facilitando a sua vida e economizando tempo e dinheiro por estar próximo da sua casa. E se tratando de saúde, que também é um assunto de extrema importância, aqui no loteamento AT você conta com unidade básica de saúde que fica próximo à sua casa e farmácias. Aquele pãozinho bem quentinho do café da manhã ou do café da tarde, temos panificadora também. E
precisa daquela atenção, o bairro conta também com oficinas, lava-jato e funilarias. É ou não é um bairro completo? E se você precisa vir até o centro de Três Lagoas, saiba que em apenas 5 minutos você já está aqui. Loteamento OT e Vive Empreendimentos, construindo histórias e transformando vidas. E transformando vidas, esse bairro tá que cresce, inclusive ó, beijo para todos os moradores e empreendedores do bairro que nos receberam com muito carinho, viu? Gente, após o almoço dá aquela vontade de comer um docinho, né? Eu sei. Camila Congro Confeitaria, você vai saborear incomparáveis doces, bolos, tortas que transformam essas delícias em prazeres do seu dia a dia. A Camila Congro Confeitaria fica na rua João Silva, número 293 e atende também pelo WhatsApp. Já anota aí, salva para você não esquecer, ó, 99932-5780. Você pode fazer os seus pedidos de doces, bolos, tortas para aniversários ou ocasiões especiais. Celebre com sabor a sua reunião em família e também com seus amigos na Camila Congro Confeitaria, onde você encontra os prazeres e as delícias da boa mesa. Israel Espíndola. E atenção você que gosta de pedalar, hein? Em outubro, mais uma prova de mountain bike aqui em Três Lagoas. A ideia é explorar essas trilhas e fomentar o turismo. Confira. E ela já está montada, é uma trilha que dá mais ou menos 29 quilômetros. É, vai sair do sítio Santo Expedito, vai até o final do Ponto Aldo Faia. E tem uma parte que pega a floresta, né, de eucalipto e volta pro sítio. Agora, Adriana, nesse dia, além da prova de mountain bike, o que mais as pessoas vão poder encontrar lá no sítio Santo Expedito? Fora os ciclistas, a gente vai fornecer o café da manhã e um almoço também, né? O valor da taxa de inscrição? Taxa de inscrição, R$60 para as pessoas que vão estar no café da manhã e no almoço. Bom, então dia 13 de outubro, o que eu gostaria que se fizesse o convite? Então, eu convido a todos que quiserem conhecer o sítio Santo Expedito, é uma pegada agroecológica, né? O sítio é todo estabelecido nesse segmento. E eu gostaria que todo mundo que faz parte da área de esporte ou que gosta, né, da área rural, estejam convidados a participar com a gente. Agora, Adriana, gostaria que você destacasse para a gente que Três Lagoas, essa parte aí de trilhas também, é muito rica, a natureza é muito, vale a pena conhecer. Sim, é uma natureza exuberante, como eu falei, a gente trabalha com tudo agroecológico, né? Temos uma horta lá também, é um SAF. Então, quem quiser conhecer essa parte também vai estar à disposição, vai estar entrando em contato com outros agricultores locais também, né? Não só no sítio Santo Expedito, mas durante todo o percurso vai haver produtores rurais que você pode estar convidado a conhecer também. Agora, Adriana, para conhecer um pouco mais sobre a atividade aí do Nativos do Cerrado, rede social e telefone, tem? Instagram, Nativos do Cerrado TL. Lá a gente coloca todas as informações, todos os cafés da manhã que nós fazemos, né? E vamos estar colocando mais informações sobre o percurso. E o telefone para contato? 679-9873-7987. Em outubro, hein? Já deixa anotado aí você que gosta de pedalar. Vou para um rápido intervalo e volto já com mais TVC Agora. Muitas vezes o empresário precisa se apertar para lidar com alguns desafios. Com o tempo, a gente vai se acostumando a conviver com essas dificuldades. Mas, em alguns casos, a gente precisa de ajuda para superar. E o Refis do governo de Mato Grosso do Sul chegou para te dar essa força. É a sua chance de quitar as dívidas da sua empresa com condições muito especiais. Acesse cefaz.ms.gov.br/refis2024, consulte prazos e condições e aproveite. Governo de Mato Grosso do Sul. MS Cap Compre Ajuda Hospital de Amor de Campo Grande, premiação só para a nossa região. Você pediu e o MS Cap atendeu. Enemies essa semana tem uma RAM. Aqui o sistema é bruto. No Super Giro, 20 prêmios de R$1.000. No primeiro sorteio, 10 mil. No segundo, 12 mil. No terceiro, uma moto. E no quarto sorteio, uma RAM. Isso mesmo, uma RAM. MS Cap, ajude e concorra. Quem
ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão 7 Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Olá, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora, onde você encontra vasos, mudas frutíferas nativas e ornamentais e muito mais. Isso mesmo, pessoal. E a empresa Verde Flora realiza serviços em ranchos, sítios, fazendas, serviços com caminhão-pipa para irrigação e para encher piscina. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Eduardo. A Verde Flora sempre vai ter braços abertos para receber você, cliente. O endereço certo é aqui, na Verde Flora. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos 7 Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Vem aí mais um Café com Negócios, o maior evento de empreendedorismo e networking da região de Três Lagoas. Dia 16 de agosto, às 7 da manhã, no Papilão Buffet no centro. Márcio Viegas conduz um bate-papo leve e descontraído com Alessandro Peralta sobre tecnologia e inteligência artificial nos negócios. E com Jorge Abucar Cáter sobre turismo, hotelaria e empreendedorismo. Ingressos à venda na Influx Idiomas. Bora compartilhar experiências e fortalecer parcerias. Vagas limitadas. Apoio Ener 3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Promoção Grupo RCN. Realização Márcio Viegas. Estamos de volta e nós vamos para o Facebook. Eu pedi, vocês atenderam. Saber olha quem aí está participando dessa promoção aí do Dia dos Pais. Marinalva Oliveira, ela e o paizão dela aí de Boex. Mandando que bom. Eu quero. O a Esther Breno... e o Gabriel, ah, né? Tá. Aqui é o Breno Vaz que mandou. Ele está com a Esther e o Gabriel, com o papai. Queremos kit churrasco. É nóis. Boa sorte olha pra aí vocês. Que foto bonita, né? Sorrisão que dessas crianças. Maravilhoso. Valeu, Breno. Boa sorte. A Miquita Fabris, o Aparecido Fabris de Queiroz, bora ganhar esse kit Cidinho. Olha, pai e filho, arrasou, tomando hein? TT. Tomando TT. Paizinho suquinho. Dando TT pro neném. Oco! Beijo pra vocês. Gostei muito da obrigada, foto, viu? Show de bola. A Josiane tá aqui. Muito obrigado, meu amor, por ser amigo, companheiro e ainda mandar aí um paizão. Joaquim, gente. Aqui o Joaquim. Ai, que fofura, muito gente. Tá aqui. Só esqueceu de falar o nome do paizão, que eu esqueci. Ah, mas tudo bem. Ó, beijo, Josi. Boa sorte pra você e pro paizão também. E um beijo pro Joaquim. Lindo demais. Aqui é a Kemily Eduarda junto com o papai Diego. Te amo. Que linda. A Kemily tá grande. Olha, saudade de você, viu, Kemily? Parece mais aqui. Parabéns beijo ao papai Diego papai também. Um abraço, um beijo pra essa família linda. Vamos lá de mais foto, diretor? Rapidinho pra gente fechar aqui. A Maria Antunes, meu pai, o famoso Jupiá. Olha ele. Você queria conhecer o Jupiá? Tá aqui, ó. Esse é o Jupiá. Pronto. Famoso Jupiá. Beijo, gente. Muito obrigada, Maria Antônia, por participar aqui com a gente. Vamos fechando aqui na Lourdes Garcia, ela e o paizão. E o nome do paizão? 70 anos, é isso? Só faltou o nome do paizão. Uau! Mas tudo bem, não tem problema não. Depois, ó. Beijo pra essa família. Chama a gente pra esse churrasco. Ah, aqui é a Tiele Queiroz. Essa guerreira foi mãe e pai, ajuda a cuidar dos netos. Amo vocês, tá aí. Olha que maravilhosa. Muito bem. Exatamente isso. Você tem foto da sua mãe que fez dos dois papéis, né? Mãe e pai, manda pra gente também, que ela também pode ganhar. Deixa lá, não? Diretor, ali eu faço questão. Aqui, gente, Amanda Souza colocou aí a foto do pai dela, um herói,
morre de saudades, né? Já não se faz presente, mas enquanto esteve em vida, foi um cara ponta firme. Foi pai de verdade, isso, né? É. A gente tem que enaltecer, sim, esses homens, porque a gente vê o tanto de calhorda que faz coisa errada, e quando a gente vê as famílias enaltecendo o pai, nós vamos enaltecer, sim. Exatamente. É o dia dos pais, homens que realmente fazem jus a essa palavra pai, e merece todo o nosso respeito, e merece todo o nosso carinho. Ó, beijo. Beijo. Valeu, minha amiga. Mais bora, um TVC. Mais um. Gente, obrigado pela companhia. Beijo e até amanhã. Até amanhã. Beijo, tchau. Apoio Loja G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Set Pharma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de postos Sete Mares, tudo o que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Alea, casa com seus sonhos. Vitrobox, para quem leva qualidade a sério.